É, meus amigos. Eu já não aguento mais, cara. Eu tenho que ser bem sincero com vocês. Já pra mim já já deu o que tinha que dar. É, eu tenho que eu tenho que ser honesto, mano. Eu tenho que ser honesto, velho. E antes de tudo, né, eu queria pedir para que você deixe seu like, se inscreva no canal, inclusive se você faz tudo isso, deixa o like, se inscreve, você tem o dobro de chance de conseguir a Dragon, mano. Muitos já conseguiram, muitos já até me mandaram fotos provando isso. Então, mano, deixa aquele like que a sorte vem, mano. E bom, meus amigos, o que que acontece, né, mano? Vocês podem ver, tô aqui no meio de uma raid, né, mano? E cara. Simplesmente não tô mais aguentando. Inclusive, eu tô no servidor aonde vocês podem entrar. É, vou deixar o link para vocês então. Se você quiser fazer uma ride, vim trocar uma ideia com a rapaziada. É, quando der, eu sempre colo aqui nesse servidor, tanto que a rapaziada tá aqui. Na verdade, eu tô mais ajudando eles, né? Porque, tipo assim, <laughs> é, eu pedi pra ele em uma ride comigo, ninguém quis vir aí, o pessoal quis ir nessa e eu vim, enfim. <laughs> Bom, mano, mas o negócio é o seguinte. Tá complicado, mano. Tá complicado porque... Recentemente, né? Quem viu aí, viu aonde eu fiz um vídeo. Aonde eu ensinava o nosso noob a trocar o estilo de luta, né? Tipo, o estilo de luta não. A raça. É... E basicamente eu também fui dar o upgrade da minha raça. Que no caso é a Sharkman, né? E eu fui transformar ela em V3. Pensei tipo assim, pô, mano. É, Buda ali e tal. Vou transformar em V3. Vai ser legal pra caramba e tal. E... E, basicamente, eu... Quando eu fui transformar em V3, mano, eu lembrei de uma coisa. para eu transformar a, a, o Sharkman em V3, eu precisava fazer uma única coisa. Derrotar uma Sea Só que derrotar uma Sea Beast, cara, é algo meio complicado, vamos dizer assim. Por que complicado, João? Se ela é simples e tal... Mano, eu tava de Buda e eu fiz aquela tática onde eu não upei a fruta, então eu não tinha nada da frutupada. Eu basicamente não dava dano nessa bicha. E aí foi que, tipo assim, para cons conseguir fazer uma parada ali, que eu não me toquei, mas eu deveria ter só trocado o estilo de luta. Eu simplesmente me lasquei com força. Eu troquei o estilo de luta e agora, mano, eu tô muito fraco. Eu tô muito fraco. Eu não troquei o estilo de luta, eu resetei meus status e troquei o estilo de luta, tipo, pra fruta. Porque agora eu tenho muito mais ponto em fruta do que em estilo de luta. E isso tá me prejudicando bastante, a ponto de, tipo assim, eu literalmente não consegui solar uma raid, mano. A partir de agora, tipo assim, o negócio já ficou crítico e eu, tipo assim, não tô conseguindo mais, por exemplo, solar uma ride. Eu tô tendo muita dificuldade, é, não tô dando dano nenhum e isso tá sendo péssimo para mim, porque eu não dou dano, mano. Tipo, olha isso aqui, velho. É, eu literalmente, assim, acabo, eu fico, virei inútil, virei inútil, eu não aguento mais. Então, mano, eu vim desesperado aqui, tanto que eu tentei solar a ride, cara, que desespero, mano. Eu não consegui só tristeza velho do jeito que tá não dá mano eu diminui muito meu eu sei que eu também tô com estilo de luta que não é muito bom mas a partir de agora eu preciso começar a usar o Sharkman. preciso começar a usar o black leg porque são os dois estilos de luta que eu preciso e que eu vou tá despertando, né? Entre aspas, colocando no V2 aqui no segundo mundo. Então, mano, eu preciso pá. Eu preciso, necessito na real. Então, eu preciso pelo menos pegar 400 quatro, é, de maestria para poder estar tá fazendo isso. Então, meu plano no momento agora é utilizar esses estilos de luto para poder subir. Só que, cara, tá muito difícil que nem eu falei para vocês, porque literalmente antes eu dava praticamente o dobro de dano, tinha mais vida. Então, assim. Começou a ficar mais difícil as coisas Mas, né Se tudo der certo e eu conseguir Tancar essa raid, porque, cara, como eu disse para vocês Eu tava tentando solar E a situação tava difícil, hein, mano Eu vou focar, eu vou focar nos, nos Pequenininhos, porque essa ride da Rumble É... Dá muito dano, mano Dá muito dano, então eu vou fo... Nossa, olha o dano que eu tomei, cara Meu Deus Meu Deus, Vou derrotar esses pequenos aqui, velho. Eu vou focar nos pequenos porque, pô, parece que não, mano. Mas os bichos dão dano, velho. Os bichos dão dano. Cara, ainda se desse pra usar o hack da observação aqui dentro, mas não rola. Mano, eu não posso perder essa raid, cara. Oh, mas, mano, é real, velho. Tipo, não adianta às vezes você ter a Buda se, tipo assim, se ela não tá é, feita com as paradas certinhas, tá ligado? Pode ser que a casa igual a mim, mano. Tu se lasque. Vambora, e eu acho que a Bia ali, ela tá de. Nossa, olha. Olha isso, pera, deixa eu voltar pra água, mano. Vê se a minha vida regenera mais rápido. Porque pra quem não sabe, quando você é Shark e você volta pra água, a sua vida regenera mais rápido. Olha tipo a velocidade que tá regenerando. Tá da hora. Vou voltar, mano. Vambora. Por isso que eu tô falando, cara, eu não, eu não tô dando mais dano. Olha a dificuldade que eu tô tendo. Pra poder conseguir derrotar as paradas. Mano, tô, tô fraquíssimo, velho. Vambora. Então, tipo assim, ó, olha. Foi, foi um erro, na minha opinião, muito grande ter feito isso. Muito grande. Muito grande. E eu, tipo assim, eu, literalmente, eu me arrependo. Se eu for falar a verdade, eu me arrependo, mano. Nossa, capaz de eu morrer com esse ataque. Beleza. Tá, derrotei o outro pequeno. Tá, agora é só o boss. Deixa eu dar uma recuadinha, mano. Deixa eu dar uma recuadinha, que ali agora só sobrou eu e a Bia. O outro Buda foi de vala, mano. Porque ele provavelmente deve estar na mesma situação que eu, cara. Já ativei o. Nossa, e pior que a gente não vai conseguir os mil de fragmento, mano. Bota a fé, velho. Tem que dar uma recuada, velho. Não adianta. Caramba, mano. Tô falando pra vocês, velho. Não aguento mais isso, não, mano. Você tá doido. Gira, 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 gira. Gira pra cá. Agora gira pro outro lado. Aí, consegui ativar a tempo. Não, agora já era. Agora não tem mais como eu perder, não. Pronto, pronto. Nossa, mano, 866 de fragmento, cara. Bom que isso veio a tempo, mano. Bom que isso veio no tempo exato. Porque olha quanto de fragmento eu tenho. Olha quanto de fragmento eu tenho, mano. Meu Deus do céu, eu. Ai, cara, já, já vem até um, um alívio no coração. E mano, vocês vão entender o porquê disso agora. Atualmente, família, para vocês terem uma noção, eu dou 700 de dano por hit que eu dou, por exemplo, aqui ó, no fajita, mano. E olha o dano que eu tomo. Eu não consigo simplesmente derrotar ele, cara. Eu, eu tipo assim, eu consigo até agora porque tem gente ajudando e tal, mas fica mais difícil, obviamente. Então assim, né, mano, é, às vezes as coisas funcionam e às vezes não. É, e tem, tipo assim, o Fajita, que não é tão, tão, tão difícil, eu até consigo, mas outros não rola. Então, mano, chegou logo a hora da verdade, velho. A hora de que tudo tem que acontecer. Eu finalmente vou resetar meus status, porque era isso que eu tava tentando fazer, porque, mano, já tava impossível de seguir fazer qualquer coisa na minha conta, cara. Não tava rolando. E, cara, eu vou fazer isso, velho. para quem não sabe, eu só vim aqui falar com esse Ploxter, ele cobra 2,500 e, mano, eu vou dividir... Cara, isso se eu colocar... Mano, e se eu colocar tudo no soco, velho? Se eu colocar tudo no soco, mano, virar o Hulk... Uh, será que rola? 2,99, não, mas não vou fazer isso Eu vou colocar pelo menos Nossa, não, não, não. nossa, é muita coisa Eu vou colocar 1,600 Primeiro no soco E 1,600 na defesa, acho que isso é o suficiente Eu coloco 460 aqui 400 400, não 399 aqui no soco para ficar com 2 mil e o resto a gente coloca aqui eu acho que tá Mac mano ó eu já fui para 8 mil de vida e eu tava tipo com basicamente 6 k mano agora velho eu eu para 700 de dano que eu tava dando não eu quero ver eu quero ver isso agora eu quero ver isso exatamente até o João deve e <laughs> Essa AP tá reclamando ali enfim mano de... E, e ele me chamou de. Pera aí, você me chamou de ruim? Ih, tá me chamando de ruim? De ruim? Já quase te amassei. Ele vai negar. Ó, <laughs> oh, vamos lá. Mano, olha isso. Eu dou o dobro de dano, velho. Olha isso aqui. A velocidade que eu derroto, mano. Nem se compara, velho. Não, mano, não, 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 não. Não tá. Mano, não tava indo, família. Não tava. Cara, é. De fato, eu tava realmente precisando fazer isso. E mesmo se eu quiser chegar aqui, ó, no cara, ó, sem transformar, mano, sem nada. Isso porque, tipo assim, eu tô de, de Kung Fu aquático, tá ligado? Eu não tô nem com um estilo de luta tão assim. Porque a gente tem que concordar, né? O Kung Fu aquático não é o melhor estilo de luta pra um Buda. A gente sabe que pra um Buda é melhor o que bate mais rápido. E a gente sabe que atualmente o que eu posso usar que bate mais rápido é o Super Uma. Mas eu não vou trocar porque eu já falei para vocês. Mano, eu basicamente agora preciso correr atrás de outros estilos de luta que a gente vai acabar meio que despertando, né, que é o Black Leg V2 e o, o o Kung Fu Aquático V2. Eu gosto de falar assim, né, para o pessoal entender, mas basicamente é o Death Step, né? Eu sei que tem um nome diferente, cara. Eu, eu com a questão de nome diferente, assim, papai já se, já, já se equivocou, vaca. Já se equivocou, vaca, e é isso aí. Será que o Smoke tá aqui, o danadinho? Óbvio que não, mano. Que os caras é rato de maestria. Nunca que tá. Rataria de maestria, bom. Mano, pelo menos falta pouquinho. Falta... Nossa, falta bem pouco, na né? real, mano. Falta, tipo... 10 de maestria, praticamente, porque tipo, eu vou pegar agora o resto. Mano, mas olha isso aqui, que felicidade. Tipo, eu bato lentão, mas pô, mano, olha o dano que não é bagaça dos bichos. Nossa senhora, mano. Nossa, olha aí, a melhor coisa que poderia ter acontecido na minha vida. Não tenho mais, mano, não tenho que reclamar, velho. É isso, uma Eita, o cara chegou aqui, sacou logo da Venom. Aí sim, hein? Family, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Entendido aqui, ó, ponto de vista do papai. Tamo junto, até a próxima e tchau!